sobe lá ou não? Você acha que sobe lá ou não? Qualquer coisa descer ali então, eu vou subir e vou entrar por lá de novo. Mas é de boa, é só essa aqui que tem que acertar. Entendi. Segunda. Mesmo devagar. Só que aqui embaixo tem uma bobeada aqui já. Alguém passou por aqui já. Acho que dá conta ou não? É, altinho. Senão vai lá, ó. Lá naquele. Júnior. Thank you.
Fudeu de vez! Oxe! Deu soltar a moto não? Que deu? Soltou a moto? Deu soltar a moto não? Olha o gordinho, 167, ó. Primeira vez estreando a motinha dele. Olha só, eu, André João Latrilha com meu amigo Júlio. Treinando a motinha dele. Irmão, quer subir ou não? Se arrisca? Acelera. Só embalar e vem. Sem medo. Já avisei que vai dar merda isso.